11 horas, 12 minutos, já de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo para trazer informações sobre a ronda policial e mais uma operação pescador de combate à criminalidade aqui na capital amazonense. Uma operação que foi deflagrada ontem à noite e contou com grande, maciça participação de policiais civis de todas as seccionais e delegacias integradas aqui da capital amazonense. E o resultado vamos acompanhar agora na tela do programa da comunidade. Solta aí, diretor. A concentração aconteceu no 27º DIP, no bairro Amazonino Mendes. Ao todo, 150 policiais civis se dividiram em 40 equipes. E a fiscalização, que já está na quarta etapa, desta vez aconteceu em toda a zona norte da cidade. Já fizemos a operação pescador ontem, estamos fazendo uma hoje, pretendemos fazer uma outra ainda essa semana. Nós vamos mudar os dias da semana e mudar os horários. E o objetivo é tentar dar uma sensação de segurança para a população e uma sensação de insegurança para os bandidos. Segundo o levantamento da Secretaria de Segurança Pública, os roubos em Manaus têm sido praticados por bandidos usando motocicletas e carros roubados, principalmente no horário da noite. E na operação, esses veículos foram o foco da fiscalização. Você vê que ninguém hoje está livre, né, disso aí. Então, o melhor que se pode fazer mesmo é aumentando o policiamento e dando ênfase, né? Principalmente motoqueiro, que ninguém sabe quem é quem, né? A operação se intensificou depois do fim de semana violento que a capital amazonense teve. Adson concorda com a fiscalização. O amigo dele foi uma das vítimas dessa violência. Tem um colega nosso que trabalhou com a gente, foi assassinado lá no Aleixo. Ah, justamente, ele estava lanchando, né? E o pessoal chegou atirando, e, inclusive, ele acertou um tiro na cabeça dele, né? Veio a falecer. O grupo Fera e um helicóptero também ajudaram durante as patrulhas nas ruas. Motocicletas e carros suspeitos eram fiscalizados a todo momento. Em uma das abordagens, esse veículo que passava pela Avenida Atruaris, na cidade Nova 1, foi parado. O motorista estava sem a carteira de habilitação e, segundo a polícia, o carro era furtado. O indivíduo que estava dirigindo deverá ser autuado por receptação, né? E posteriormente vamos verificar de quem de fato era o dono, que a vítima desse furto. A operação aconteceu durante toda a noite desta terça-feira e se prolongou até o começo da madrugada de hoje. A gente observa que com esse trabalho a gente tem um reforço, mas um reforço muito grande do policiamento na capital. Porque além da polícia civil nas ruas, o trabalho que antes a gente via ser restrito às investigações, agora é um trabalho executivo de fazer blitz, de fiscalizar nas ruas, de quebrar principalmente aquilo que a gente entende como a logística do crime, que é sair com a droga da Zona Sul para a Zona Norte ou vice-versa, que é transportar o produto do ilícito, o produto do roubo da Zona Oeste para a Zona Leste da capital e fazer essa travessia. No momento em que essas blitz se localizam em pontos estratégicos, em áreas de muito, de intenso fluxo de pessoas e veículos, a gente tem quebrado esse esquema. E aí, para fazer a cobertura, a gente ainda tem a presença da Polícia Militar, fazendo a ronda dentro dos bairros. Aí você diz, puxa, mas eles estão nas avenidas principais. Estão. E aí o que que acontece se o bandido desviar por dentro do bairro pela rota alternativa? Ali entra o papel da Polícia Militar. É uma maneira estratégica de fechar o cerco. E fechando o cerco e principalmente fazendo com que o crime organizado fique desabastecido, a polícia consegue os objetivos da Operação Pescador. A Operação Pescador começou antes do fim de semana sangrento aqui na capital amazonense. É interessante a gente falar isso. Antes mesmo que tivéssemos as mortes que supostamente podem ter desencadeado uma série de assassinatos e de homicídios aqui na capital amazonense, já havia o trabalho ostensivo da Polícia Civil neste tipo de operação, junto com a Polícia Militar, endossando a necessidade de segurança nas ruas da capital amazonense. Isso, no entanto, Márcia Lasmar, ainda que o telespectador, mas puxa vida, só apreenderam um carro roubado? Apreenderam, e é esse trabalho que a gente espera. Porque além de tudo isso aqui, além da Polícia Civil estar nas ruas, tem o trabalho de investigação, ou seja, as investigações
continuam, Márcia Lasmar. Amaral, sabe por que é importante? Às vezes essas operações da polícia, elas estão na rua e a pessoa não vê de repente um resultado de grandes prisões ou apreensões de veículos roubados ou encontrar entorpecente na rua, mas tem dois objetivos a Operação Pescador, que é essa operação que vem reiteradamente acontecendo e vai continuar durante todo o mês de julho. O objetivo primeiro, deixar as ruas sob vigilância constante, esse é um dos objetivos da Operação Pescador. Nem tanto, claro, se você encontrar um carro que foi furtado, com um chassi, como a gente está vendo ali, que supostamente foi alterado, a polícia vai tomar providências, sim. Vai procurar por armas, vai procurar por entorpecentes, vai fazer toda aquela questão de verificar documento do veículo e a CNH do condutor. Tudo isso a Operação Pescador vai verificar e vai atuar. Mas, principalmente, está na rua para dizer, aqui é a polícia está na rua para trazer segurança para o cidadão e para avisar que quem quiser fazer coisa errada, a gente vai estar aqui pronto para poder coibir o crime. Essa é a intenção da Operação Pescador e é por isso que todos eles, todo esse grupo da Secretaria de Segurança Pública está agindo e está atuando nas ruas e principalmente tenta abranger todas as zonas da cidade. O que a gente verificou, Amaral, que depois do beco Boa Sorte lá, que trouxe aquela série de homicídios, essas ocorrências estão andando em todas as zonas da cidade, Zona Sul, Zona Norte, Zona Leste. Então a gente precisa ter uma polícia que esteja presente em todas as zonas. Não existe mais uma zona onde a ocorrência de criminalidade está alta ou baixa. O crime está acontecendo em todo lugar, Amaral. 11 horas 19 minutos, tem telespectador na linha do programa agora, o programa da sua comunidade. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Ulisses Creche, do bairro da Redenção. Seja bem-vindo ao programa da comunidade. Um abraço especial a todos que nos assistem aí na Redenção. Ulisses, qual o motivo da sua ligação? O motivo da minha ligação, Amaral, ontem eu fui para o centro pagar umas contas. Certo. E estava vendo um arrastão no centro. Sabe? Um arrastão no centro ali nas paradas. E tinha uns 200 metros de arrastão, tinha uns 6 policiais. Eu fui lá procurar os policiais para dizer o que estava acontecendo. Simplesmente eles só fizeram rir da minha cara e não fizeram nada. Então o que a gente espera da polícia proteger a gente? Aí depois que a população faz justiça com as próprias mãos, aí vão dizer que o caminho não é esse. Certo, o caminho não é esse. Mas se a gente procura a polícia para nos defender, eles não vão, sabe? Então, e os bandidos estão no centro a mercê, e ninguém sabe mais quem pedir socorro, sabe? Eu tiro no centro, eu tiro aqui no meu bairro, o bom do bairro não existe. Se existe, é só no papel da segurança pública, porque a Redenção está entregue às baratas. Ulisses, me diz uma coisa, você estava no centro da capital, ali no terminal da Matriz, quando houve um arrastão, foi isso? Isso. E aí você encontrou policiais. Pô, você lembra o nome desses policiais? Não, porque eu fui só dizer que estava acontecendo, 150 metros deles, isso, tá? Para ir lá, eu te perguntei se você anotou, por exemplo, o nome dos policiais, porque a gente tem como cobrar, entendeu? Tem como cobrar do 24º Distrito Integrado de Polícia que fica ali no centro, porque na hora que a gente ouve, por exemplo, o telespectador, como você, que liga, reclama do policiamento no centro da capital e que a gente aciona o Distrito Integrado de Polícia responsável, eles dizem que está tudo bem. E aí o momento é esse, da gente cobrar e dizer exatamente quais foram os policiais que se negaram a agir no momento de crise. No momento em que é necessário. Na hora eu fiquei indignado e me esqueci, porque eu fiquei sempre indignado, entendeu? Eu faço ideia. Eles tiraram a carteira de um senhor de cabeça branca, que eu acho que vinha até do interior, sabe? Levaram a carteira dele. E aí, a gente não pode contar com o cadê. Quem deveria fazer a nossa segurança não faz. Sabe? Não adianta estar fazendo essas operações só porque aconteceu esse crime agora, não. Que tem operação todos os dias na nossa cidade, porque a criminalização está crescendo cada dia mais, sabe? Aí vem falar aí, porque o governo fala que é crise, que não tem que estar cortando dinheiro porque custo porque está da crise. Há uns tempinhos atrás, não tinha crise e a segurança nunca melhorou, sabe? Nós estamos entregues a barato, felizmente é isso, nosso governante não está nem aí para a gente. Eu estou indignado com isso, sabe? Porque meus impostos, eu não sei o que é feito com meu dinheiro. Muito bem. Ulisses, obrigado pela sua ligação. Representando a Redenção que Liga, participa ao vivo do programa da comunidade. O telespectador vem ao telefone e conta uma história que é muito comum.
que infelizmente ilustra uma rotina no centro de Manaus. E tá aí, enquanto a Polícia Civil já está aqui preparando mais uma Operação Pescador, o delegado-geral Orlando Amaral vem e fala que vai fazer em horários e dias diferentes, em zonas diferentes. Já tem uma sugestão: o centro de Manaus, onde os pequenos crimes estão muito comuns. Márcia Lasmar, tem cidadão que sai da zona norte da capital, que sai da zona leste de Manaus, que enfrenta aí pelo menos uma hora e meia de ônibus, chega ao terminal da Matriz, em uma viagem cansativa e quando desce do ônibus para fazer sua compra ou para pagar algum tipo de conta ou para comprar uma passagem de barco ali no porto de Manaus, ou seja, vai fazer alguma coisa no centro comercial de Manaus, é abordado por esses batedores de carteira. Tem demais, e a polícia não consegue tirar de circulação. Tem que tirar. Tem que fazer um trabalho ostensivo no terminal da Matriz. Sabe aquela ideia de colocar o policial à paisana nas ruas? É desse jeito que vai pegar esse tipo de batedor de carteira, que não está no terminal da Matriz de ontem ou de semana passada. Já atua, infelizmente, nesse tipo de crime na área do centro comercial de Manaus há muito tempo. Se a gente abrir o telefone agora para quem trabalha no centro comercial de Manaus, para vendedor de bombom que está ali no terminal da Matriz, para o pessoal que é vendedor ambulante que está ali no centro de Manaus, todo mundo vai ligar aqui pra gente e vai dizer o que é que acontece. E eles têm vítimas prediletas. É o pessoal que vem do interior do estado, fim de mês que recebe, o pessoal idoso que às vezes recebe na capital que vem fazer uma compra no centro, e eles miram essas pessoas, seja descendo do ônibus, seja descendo do barco, e causa prejuízo. E a gente precisa fazer alguma coisa, porque isso também faz parte do processo de revitalização do centro de Manaus. O centro que a gente quer conviver no centro histórico, fazer visitação ao Paço Municipal, ao Teatro Amazonas, isso só vai acontecer se tiver segurança. E parte dessa segurança, acredite, só vai acontecer depois que tivermos operações para tirar de circulação esses bandidos que atormentam a população naquela área central. Márcia Lasmar. Amaral, isso com toda certeza aí é uma vertente que precisa ser trabalhada todos os dias. A Operação Pescador é uma operação muito legal, todo mundo, os cidadãos aí estão elogiando e a gente vê aí o resultado pelo rosto das pessoas, que quem é que vai reclamar porque a polícia está fazendo uma operação para trazer, para garantir a segurança do cidadão. E esse trabalho também precisa ser feito no centro da cidade, porque o Brasil está vivendo uma crise econômica que tem repercussão mundial e está trazendo, desencadeando uma série de outras ações. Está difícil para o empresário, está difícil para o empregador, está difícil para o empregado, que para piorar ainda deixa de ser empregado. Então o empresário acaba dificultando também pagar verbas trabalhistas e durante esse ano aí a gente acabou vendo uma série de greves e uma série de atuações. São 11 horas e 25 minutos, a gente vai trazer mais uma notícia de uma paralisação que trouxe hoje preocupação para pelo menos 2 mil usuários, reflexo ainda de desobediências da justiça e principalmente a ausência de pagamento de direitos trabalhistas. Mais uma vez, motoristas e cobradores da Global Green pararam hoje, não tiraram os ônibus da garagem de 4 horas da manhã até as 6h30. Tudo isso porque o adiantamento salarial do dia 15 de julho não foi pago. A frota da empresa deixou de circular aí no início da manhã. Pelo menos 241 coletivos que operam 36 linhas ficaram na garagem. Imagine só você até as 6h30 da manhã. Foram 2 horas e meia de paralisação que já prejudicou, como eu disse aí no início, 2 mil usuários. A gente tem, por exemplo, como exemplo, Amaral, a Lúcia, a dona Lúcia aqui, né? Que sempre está aqui tomando café com a gente de manhã e ela diz: eu saio de casa às 4 horas para pegar o ônibus às 4h30. A sorte é que a linha que ela pega não paralisou, porque senão hoje era um dia que a Lúcia tinha chegado atrasada aqui na TV. Né, aqui na empresa. Então a gente acompanha isso e pensa naquelas pessoas que pegaram ali e ficaram no ponto de ônibus de 4h30 da manhã até as 6h30, sem pegar o ônibus porque eles estavam paralisados. E aí a gente vai culpar os motoristas e os cobradores porque estão ali fazendo uma ação exigindo que as verbas trabalhistas sejam pagas? É difícil a gente culpá-los ou até dizer: ah, mas o usuário não tem culpa desse atraso. O empregado também não tem.
né? Então o empregador ele precisa ser pontual com essas obrigações trabalhistas, principalmente com relação a essa categoria que vem passando um perrengue. É FGTS que não deposita, é INSS que não recolhe, é uma série de problemáticas e por isso tem ocasionado tantas paralisações e prejudicado os usuários do transporte público, Amaral. Não é a primeira vez que a gente mostra, isso aqui foi uma paralisação de advertência feita mais uma vez na Global Green, a empresa que atende a Zona Leste da capital. E de 4 da manhã até às 6, nesse período de 2 horas, pode ter certeza que muito mais de 2 mil pessoas, de 2 mil passageiros foram prejudicados. Isso é uma questão muito séria e eu espero, eu concordo realmente com o que a Márcia colocou aqui, com o comentário dela no que diz respeito às obrigações do empresariado com os trabalhadores desse transporte coletivo da capital amazonense, mas uma coisa eu discordo, que, por exemplo, uma paralisação como essa tenha origem em uma briga sindical. Entendeu? Que tenha origem em uma briga sindical. O diretor está me atualizando aqui dos números, como eu disse, muito mais de 2 mil pessoas, 150 mil. 150 mil passageiros prejudicados, segundo o Sindicato das Empresas do Transporte Coletivo da capital, Sinetran. Muita gente. Num período de 2 horas de paralisação, já estive em uma paralisação da Global Green, que teve o ônibus apedrejado, que teve briga de rodoviário junto com passageiro revoltado, que teve vandalismo, que teve ônibus que foi que se acabou lá, que o pessoal ateou fogo no ônibus, ou seja, um prejuízo generalizado à população revoltada querendo ir para o trabalho sem transporte coletivo. Eu espero, volto a dizer, que essa paralisação de advertência não seja mais uma vez resultado do desentendimento que existe dentro do próprio sindicato dos rodoviários aqui na capital. Um desentendimento e tanto, sabe? Que infelizmente acaba muitas vezes terminando em paralisações sem a necessidade de paralisação e prejudicando literalmente o passageiro. Sindicato não pode ser moeda de barganha política. Sindicato é para representar a classe trabalhadora. E se isso não acontece, tem desvirtuada literalmente a função para que se apresenta. E no momento em que isso ocorre, o Ministério Público do Trabalho precisa agir. Fico me perguntando onde estão todos os termos de ajustamento de conduta firmados entre o sindicato e as empresas, entre principalmente todos os representantes desses trabalhadores que estão aqui, que cobram seus direitos normalmente. Agora, acho que isso aqui é o princípio de uma crise maior, porque enquanto o sindicato está se degladiando, se dividindo e o ônibus está parando, isso aqui está dizendo para a gente que daqui a pouco vamos ter mais uma paralisação surpresa, daquelas que infelizmente acabam parando completamente a cidade de Manaus e causando um prejuízo muito maior do que esse que foi causado hoje de manhã. Porque da última vez que isso aconteceu, não sei se você lembra, mas o prejuízo foi milionário. É o comércio que já não anda bem das pernas que perde, porque o trabalhador do comércio não chega a tempo para trabalhar. E por aí vai. É uma série de prejuízos que começa com a irresponsabilidade de dirigentes sindicais que estão realmente preocupados. Preocupados com eles próprios. Simplesmente só com eles. Não com os trabalhadores. Essa é uma grande realidade. São 11 horas e 31 minutos na capital amazonense. Você que está em casa ligado com a gente, obrigado pela audiência. Pois não, diretor Ivan Nascimento, bom dia para o senhor. Está tudo bem aí? É a Márcia Lasmar que está chegando? Quando bota essa musiquinha aí, né? Está prontinha. Márcia Lasmar chegando com dica especial para você que nos acompanha. Fique atento. Amaral, a gente faz tanto sacrifício para acabar com a gordura localizada, não é mesmo? Mas agora ficou mais fácil com o Imecap Redutor de Medidas. Veja o depoimento da ex-BBB Ana Madeira. Oi, gente. Vocês sabem que eu emagreci mais de 20 quilos. E como toda mulher, sempre tem aquela gordurinha localizada que não sai por nada desse mundo. Eu uso o Imecap Redutor de Medidas. Eu passo o creme nas pernas, no bumbum e na barriga e também tomo as cápsulas. Então aqui fica o meu segredinho, o Imecap Redutor de Medidas.
Beijos, tchau. Viu só? Imecap Redutor de Medidas é um tratamento completo para a redução da gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor de Medidas é indicado para homens e mulheres e combina creme com cápsulas. O creme atinge as camadas mais profundas da pele, eliminando a gordura localizada. Já as cápsulas agem de dentro para fora, acelerando o metabolismo e destruindo as gorduras mais profundas. Gordura localizada tem solução com Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor de Medidas está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. São 11 horas e 32 minutos. Eu tenho um número para que a gente comece a pensar nos prejuízos que esse número pode ocasionar, literalmente, a vida humana. De 2008 para cá, segundo o Detran, foram 8.144 casos de embriaguez ao volante registrados. Mais de 8 mil condutores embriagados dirigindo pelas rodovias estaduais, pelas ruas da capital e que foram simplesmente flagrados nesta circunstância, nesta situação. E por que que eu estou falando desse número? Grave bem, 8.144. 8.144 condutores irresponsáveis que não obedecem à lei e, principalmente, que arriscam as suas vidas e as vidas de outras pessoas. Estou falando desse número porque hoje de madrugada, infelizmente, a combinação de álcool e direção ocasionou na morte de 6 pessoas. 6 pessoas, 6 jovens que perderam a vida de maneira trágica em mais um acidente de trânsito que tem como principal ingrediente mortal, o álcool, o consumo de bebida alcoólica. As imagens que você está vendo aqui na tela são imagens fortes, que chamaram a atenção de quem passava pela Avenida Grande Circular 2, que fica na zona norte da capital, ali no Cidade de Deus, aquela grande avenida que mais parece um tobogã, que de um lado está o Cidade de Deus e do outro a Reserva Duque. Pois bem, esses jovens vinham em um veículo em alta velocidade. Em um dado momento, o condutor perdeu o controle e bateu de frente com um ônibus. O resultado realmente é uma tragédia. O resultado são famílias que estão chorando hoje por uma combinação danosa. São 11 horas e 34 minutos. Na tela do Agora, a repórter Laila Pereira, que acompanhou tudo desde cedo, traz pra gente as primeiras informações. O acidente aconteceu ainda na madrugada. Segundo informações do delegado responsável aqui pela área, Jander Mafra, os passageiros do veículo de passeio estavam consumindo bebidas alcoólicas em um posto aqui próximo. Depois eles saíram em alta velocidade e fazendo manobras arriscadas aqui na Avenida Grande Circular 2. O motorista do carro perdeu o controle, invadiu a contramão e bateu na lateral do ônibus que fazia uma rota para o distrito. Até o momento foram identificadas 2 vítimas. Robson Nascimento Bastos, que era o motorista, e o irmão dele, Antônio Bastos. A informação que se tem é que havia no carro 6 passageiros, 4 homens e 2 mulheres. Os corpos foram retirados pelo IML. O caso está sendo investigado pelo 6º Distrito Integrado de Polícia. Eu volto com você no estúdio. Obrigado, Laila Pereira. Laila esteve logo cedo no local do acidente, acompanhou ali a remoção dos corpos, esteve também no Instituto Médico Legal, verificando aquele momento complicado e terrível para qualquer família que é se apresentar para fazer o reconhecimento dos corpos. E pelas condições que você observa, as condições do veículo, infelizmente, ninguém sobreviveu. As pessoas morreram na hora. Uma batida violenta. O carro estava em alta velocidade. Para você entender o que que aconteceu, essas pessoas estavam bebendo, saíram de um posto de gasolina e desceram a Avenida Grande Circular 2. Quem transita pela zona norte ali da capital com frequência e sabe muito bem qual é essa avenida, sabe que ela tem muitas ladeiras. Então, além da velocidade, a ladeira ainda impulsiona mais o veículo a correr. E era dessa maneira, infelizmente, que o condutor dirigia. Em alta velocidade, perdeu o controle do veículo, avançou sobre o canteiro central e bateu de frente com o ônibus. Para você ter ideia do carro, né? O carro ficou desse jeito, despedaçado. Com as pessoas não foi diferente. Essas pessoas tiveram morte instantânea, morreram na hora,
ficaram despedaçadas literalmente. E por que a gente está falando nesses termos? Meu amigo, como um alerta, 8.144 condutores foram flagrados. E graças a Deus que foram flagrados embriagados ao volante. Porque senão eles poderiam ter continuado em frente dirigindo bêbados e terem cometido isso aqui, olha. Um acidente com resultado trágico, resultado de morte. 6 pessoas em um veículo que só tem capacidade para 5. Tinha alguém sobrando, né? Estavam envolvidos em um espírito que a gente chama de espírito de emulação, né? Bebe álcool, fica estimulado e sai por ali pensando que é corredor, pensando que a Avenida Grande Circular 2 é uma área de competição. E aí o resultado disso, infelizmente, é a morte de 6 jovens e uma morte trágica, uma morte bastante complicada. Mais cedo a Layla esteve lá, como você viu, ela trouxe para a gente, atualizou as primeiras informações, mas está ao telefone também, Marcelo Asmar. E fala direto da Delegacia de Acidentes de Trânsito na Zona Leste da capital. Exatamente, eu vou falar com ela agora. Alô, Layla? Oi, Márcia, bom dia para você e para todos que acompanham o programa agora. Bom dia. Exatamente, agora há pouco eu conversei com o delegado Luiz Humberto Monteiro. O caso que estava no 6º DIP já foi encaminhado para a Delegacia de Trânsito e o que ele informou é que vai ser aberto um inquérito e que dentro de 30 dias vai ser enviado um processo para a Justiça. O que o delegado informou também é que já foi ouvido o motorista do ônibus e alguns familiares. Eu estive mais cedo no IML, como o Amaral falou, e que até o momento já foram confirmados 5 corpos. O do Robson Nascimento Bastos, de 25 anos, que era o motorista. O irmão dele, Antônio Nascimento Bastos, de 24 anos. E 3 mulheres também já foram identificadas. Raquel Tamires Magalhães Rodrigues, de 16 anos. E as outras 2 foram identificadas apenas pelo primeiro nome, Thaisa e Laís. Eu conversei com uma testemunha, um mototaxista, identificado como Hamilton Mendes. Ele falou que viu esse jovem em um posto de gasolina, consumindo bebida alcoólica, e que eles saíram já por volta das 5 da manhã, cantando pneu em alta velocidade, e que quando chegaram na Avenida Grande Circular, realmente perderam o controle do veículo, atravessaram o canteiro central e atingiram a lateral do ônibus. Imagens fortes. Os corpos ficaram dilacerados, mutilados e por isso também a demora de identificação do 5º passageiro, que ainda não se sabe se realmente é um homem ou uma mulher. Porque no primeiro momento as informações eram de que eram 4 homens e 2 mulheres, depois de que eram 4 mulheres e 2 homens, o que de fato já tem 5 corpos identificados, 3 mulheres e 2 homens e esse 6º passageiro ainda não foi identificado. A Secretaria de Assistência Social está prestando apoio a essas famílias. O enterro, o velório, será de responsabilidade da Prefeitura e dando apoio psicológico também para essas famílias. Um momento de muita dor para eles, né? Que não imaginavam que esses jovens podiam estar, enfim, consumindo bebida alcoólica de madrugada, imprudentes no trânsito. E até o momento é isso. A gente continua acompanhando o caso, mais informações. Se essa pessoa, esse 6º passageiro for identificado, nós também repassamos para você. Eu volto com você, Márcia, aí no estúdio. Layla, muito obrigada pelas informações que você trouxe agora para a gente. É importante que familiares que de repente têm algum parente que saiu na noite de ontem, não voltou, infelizmente é um momento muito triste, um momento de muita dor, mas é importante que se desloquem, né, até o IML para verificar se essa 6ª pessoa que ainda não foi identificada, se realmente faz parte da família ou não. O fato é que foi um acidente chocante que deixou todo mundo muito triste. Eu tenho a impressão que essa foto que a gente acabou de colocar, pode colocar de novo, Ivan, a foto das 3 meninas, foi tirada pouco tempo antes, porque a gente verifica nas fotos que foram divulgadas aí nos nossos grupos que ela estava ali com essa roupa também, com a mesma roupa dentro do veículo. Então a gente ressalta aí, vê que elas estão realmente bebendo. E infelizmente, Amaral, apesar dos números que você trouxe, apesar dos números que as leis de trânsito também traz, inclusive com a multa que está salgadíssima, pesadíssima para quem é pego conduzindo veículo embriagado,
perde a habilitação, fica um ano suspenso de dirigir. Infelizmente, apesar de tudo isso, ainda não coíbe essas pessoas, não impede essas pessoas de saírem dirigindo seus veículos. Principalmente, existe inclusive uma lei que determina, muitos postos de gasolina diz que é proibido beber lá no posto de gasolina, lá na conveniência do posto de gasolina, justamente para trazer aí essa segurança, para garantir um pouco mais a segurança. A gente sempre traz aqui, Amaral, que essas legislações são feitas para garantir a integridade física de cada um, né? Quando o Detran proíbe que se beba ou aplica uma pena de multa e tudo, é para garantir a sua integridade física e a integridade física de quem está ali também conduzindo seu veículo. E apesar de tudo isso, a gente ainda vê cenas e notícias como essas. Nós todos acordamos aí com essa notícia trágica, nós nos solidarizamos com os familiares, com as pessoas que perderam seus filhos, que perderam seus irmãos, mães que perderam os dois filhos, como no caso dos dois irmãos que a gente está trazendo aqui, a mãe que perdeu os dois. Então, quer dizer, é uma notícia triste, é uma situação muito complicada para todos nós que estamos aqui convivendo e trazendo essas informações. Mas, infelizmente, como o Amaral muito bem disse, a gente precisa trazer essa informação como alerta. Olha só o que aconteceu. E eu tenho certeza, Amaral, que essas pessoas não sabiam e nem queriam que isso tivesse acontecido. É óbvio, né? Porque todos que bebem e dirigem acham que estão em condições de dirigir. E não estão. A legislação, quando ele determina ali o limite, quando diz que você, independente da quantidade, qualquer gole de álcool pode ocasionar aí esse reflexo mais lento, né? Essa falta de atenção no trânsito. Quando a legislação faz isso, é porque teve gente que estudou para trazer essas informações. Então, é uma notícia trágica, uma situação muito complicada que a gente traz. E, infelizmente, aí aconteceu, 6 pessoas morreram e morreram de forma muito trágica. Amaral. O ônibus que acabou também se envolvendo no acidente era um ônibus que transportava pessoas para o Distrito Industrial, operários que estavam a caminho do trabalho, que foram surpreendidos por esta situação, né? Isso aconteceu por volta quase 6 horas da manhã. Quase 6 horas da manhã foi o horário desse acidente. E aí você imagina, né? Porque eu também fiquei pensando exatamente o que aconteceria se não tivesse um ônibus ali, né? Se fosse um carro de passeio, por exemplo, de um trabalhador indo para a feira do produtor. Ali é um caminho que é utilizado por essas pessoas, por feirantes que estão a caminho da feira do produtor. Então, olha só que situação complicada se vem um veículo de passeio do outro lado, de um trabalhador surpreendido por alguém que perde o controle, embriagado, avança na contramão. E vou dizer uma coisa para você, isso acontece, isso é muito comum no Brasil. Nossos acidentes de trânsito estão matando muito mais do que muitas guerras. E a gente não entende, a gente tem uma guerra declarada no trânsito. E um dos elementos, uma das armas letais nessa guerra, pode ter certeza, não é uma metralhadora, não é uma bazuca, não é uma mina terrestre. É o álcool, é a combinação do álcool e da direção de pessoas, infelizmente, que insistem em beber e dirigir. Meu amigo quer beber, ainda mais nessa área aqui da Grande Circular 2, que tem balneário, tem casa de show, tem casa de forró, tem tudo. Tem tudo. Mas decidiu beber, tá com o carro, meu amigo, esquece, deixa o carrinho lá. Chama um táxi. Ah, mas eu não tenho dinheiro para pagar o táxi. Fica lá então, dorme dentro do teu carro. Mas não faz isso, não toma essa decisão. É difícil até da gente dizer, né, para alguém tomar uma decisão sã se está sob efeito de bebida alcoólica. Na verdade, isso tem que ser tomado antes, né? Esse tipo de decisão precisa ser tomada antes. E por que que a gente insiste em falar sobre isso? Porque, meu amigo, não é fácil para essas famílias que neste momento estão chorando a perda de jovens bonitos, de meninas lindas, sabe, de dois jovens ali, dois irmãos que estavam conduzindo o veículo, que supostamente é do tio deles. O tio, inclusive, falou com eles ontem. Ontem à noite ainda falou com os dois. Veja só que situação. Agora essas famílias recebem a notícia de que essas pessoas não estão mais entre elas. Por quê? Por causa da combinação álcool e direção. Márcia Lasmar. Amaral, a gente traz essa notícia com muito pesar, né, com muita tristeza, e a gente espera, francamente, que tudo isso sirva de alerta, principalmente para as famílias, na hora de dizer não, não vai dirigir, não vai para a festa nessas condições, porque você pode sofrer um acidente e pode deixar lágrimas para trás. Infelizmente, com esses 6 jovens, foi isso que aconteceu, não respeitou a questão do limite ali, de não beber e dirigir, não respeitou o número de passageiros dentro do veículo, que pode ter piorado mais ainda a situação.
situação deles. E o que fica dessa história toda, além dos nossos sentimentos para essas famílias, é o exemplo. Um exemplo que a gente, que ninguém quer dentro de suas casas, mas que serve como alerta para que todo mundo tenha essa consciência. Se beber, não dirija. Com essas imagens, a gente vai para um rápido intervalo. Já, já, a gente está de volta.